Fala pessoal, olha que acabou de chegar aqui na nossa bancada iPhone XS Max em pleno 2024. O aparelho caiu e danificou a tela, tanto a tampa traseira também, tá? A gente trouxe aqui pra gente fazer o reparo. E aí, o que você acha? Você usaria um desse aqui em 2024, iPhone XS Max? Esse aqui é de 64 GB. Deixe aí nos comentários se você usaria um desse em 2024 ou não.